palavra que eu tenho a deixar é obrigada. Obrigada, estou emocionada, estou surpreendida com a carga de trabalho com que enfim, esta junta, esta gente me brindou. Estou emocionada com isso e também com a qualidade do documento que produziram. Porque esta exposição é a exposição de uma vida com 50 anos de profissão. E eu não sinto que falte aqui nada, na verdade. Depois, aquilo que foi feito lá no palco, por aqueles que me dizem que são amadores, e que é claro que são amadores, porque eu acredito, e que têm uma qualidade extraordinária, uma qualidade única, também, e uma documentação, e uma investigação. Eu fico muito emocionada e fico às vezes envergonhada de não ter esta capacidade de dar que esta gente demonstrou aqui para comigo. Em relação à freguesia, eu acho que o teatro é uma arte e uma atividade bastante generosa. Devolve o que se lhe dá e, portanto, acho que o teatro devolve o quê? A simpatia das pessoas, a gratidão pelo que foi feito, um amor que tem a ver, estas pessoas são capazes disto, quer dizer que têm um coração enorme e isso fica no... Eu acho que desde que a Junta de Carnide começou a desenvolver este apoio às atividades culturais e muito especialmente ao teatro, ganhou uma simpatia e um espaço na cidade que até aqui não tinha, porque o trabalho do Bento foi muito grande, mas não tinha a dimensão, a possibilidade de ter a dimensão que esta Junta atingiu. E, portanto, eu acho que isto é bom. Eu costumo dizer que a generosidade é uma estrada com dois caminhos, com duas vias. Uma via para onde se vai, uma via para onde se dá, uma via para onde se recebe. E assim é com esta atividade. Eu acho que Carnide vai receber a troca. também vai ajudar, está a ajudar as pessoas a ocuparem um espaço e a ficarem na história e na memória das pessoas, mas também está a ficar na história e na memória das pessoas.